Let's go, people. Bitch, come on, let's go. Come on, baby, come on.
Oh, ben bir fujir. Não consegui. People, bitchman, fucking god, impossible. Chicanek, foda-se. Meteu o gajo aqui e foi-se embora. Bota o caralho, man. Man, tinha ganhado o jogo. Tinha ganhado o jogo. Ele, a merda desse gajo foi-se embora. Foda-se. Podia salvar-me. Abri a porta e salvava-me. The bot, man. E passou, vou-se embora. Stupid, man. Não entendo este gajo. Foi-se embora, olha. Hmm.